começando mais um News Games, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista editor e diretamente de Curitiba estou falando com... Monique Alves! Tudo bom, Monique? Olha, Pedro, eu tô um pouco cansada, acabei de chegar da academia. Olha, Monique Fitness 2018. Pensa que gamer só malha os dedos, não? Não, galera, a gente vai pra academia pra ficar com a saúde em dia. Não é só a estética, gente. Não é mesmo, Monique? E pra poder, a gente faz exercício de braço pra poder jogar melhor também. Não dá cãibra. É isso aí, não dá cãibra, força motora. É. Estamos ouvindo aí a trilha de Far Cry Blood Dragon, deu uma engasopada aqui. Vamos ouvir a trilha ao longo do programa, mas a pauta não é essa. Qual é a pauta, Monique? Nós temos agora algumas notícias aqui pra falar pra vocês. Não, mas não estou falando disso, estou falando do assunto principal do programa. Que você sugeriu. Mamilos, polêmicas. É verdade, eu já ia fazer a escalada de notícias aqui, mas você me lembrou que hoje a gente vai falar sobre um tema importante no mundo dos games. Exatamente. Que ainda é tão presente, infelizmente, que é o machismo, gente. Tá fora de moda. Tá fora de moda e tá causando problemas. A Monique teve uma dor de cabeça nessa semana e a gente vai esclarecer um pouquinho mais sobre isso, né, Moniz? É, isso aí. Tá legal, sobe um pouquinho a música. E esse que vai ser um programa repleto de mulheres, muita gente aí falando sobre essa pauta que é muito importante. E eu vou deixar a Monique falar a escalada de notícias. Agora pode falar, Monique. É isso aí. Vamos, deixa eu pegar a escalada de notícias aqui. Porque sem querer o meu computador fechou o negócio aqui. Olha aí, falhas técnicas. Agora sim, conseguimos. Agora vamos. Então vamos lá, Metal Gear Survive, Pedro, está disponível para as Américas. Exatamente, lançamento desta semana. Que mais, Monique? Sword Art Online, RE? É RE que fala ou RE? Eu acho que é RE, sim, é uma sigla. RE? Uhum. Sword Art Online, RE, Hollow Fragment, estará disponível no Steam com pré-venda em 23 de março de 2018. Isso aí. E também temos o diretor de Overwatch enaltecendo o quê, Monique? Brasileiros num novo vídeo. Ó, eu acho assim, toda semana tem notícia de Overwatch, já percebeu? Todo dia, quase. É verdade, é verdade. É um jogo muito presente na vida das pessoas, né? Sim. Teve até uma brincadeira no final do ano passado que o The Game Awards estava querendo colocar o Overwatch como... O Overwatch e jogos do gênero do Overwatch como uma premiação à parte. Que seriam jogos de comunidade. Acho que uma coisa meio... World of Warcraft foi muito isso, né? Um jogo único que durou aí. E o World of Warcraft continua até hoje, mas tá durando uma década, duas décadas. Então é... É um jogo que sempre vai ter novidade, né, Monique? Ainda bem, né? Ainda bem pra quem gosta, né? Uhum. Sempre vai ter novidade. Tem clássico também, né, Monique? Tem. Pac-Man e Sonic. Ou Pac-Man e Sonic. Juntam forças pela primeira vez em dispositivos móveis. Isso aí. E também tem uma novidade muito bacana, que a Monique aí realmente deu o resumo da nossa escalada de notícias. A Konami também vai realizar o... World Tour da PES League, que é na verdade a liga do Pro Evolution Soccer, o jogo deles de futebol, que vai ocorrer aonde, Monique? Qual país? Em Buenos Aires. É isso aí, prestigiando os latino-americanos. PES vende muito no Brasil, mas na Argentina também tem uma cena muito interessante. Sobe o som, Gabriel. Além das notícias, esse vai ser um programa que vocês vão me ver. Na verdade, o Anime Station, se vocês ouviram ontem, e nós estamos gravando na terça, mas esse programa vai sair na quarta, às 19 horas, não percam o horário. Ontem eu falei pouco no Anime Station. Nesse programa, eu acredito que eu vou falar ainda menos, porque o assunto é justamente machismo nos games. A Monique vai falar de um caso que aconteceu com ela durante a semana, mas a gente vai ter uma entrevistada também por telefone, a Julia Rene, que é streamer, foi modelo, fez ensaios sensuais,
fez uma entrevista muito bacana no Canaltech falando sobre assédio e ela concordou em dar uma entrevista com a gente para falar um pouco das poucas e boas que ela passa na internet e os desafios também que ela tem como uma figura aí gamer na nossa cena brasileira aí de jogos. Monique, o que tá acontecendo em Metal Gear Survive? Vai estar disponível para PlayStation 4, Xbox One? Que jogo é esse? Gente, Metal Gear Survive, eu pergunto pra você, Pedro, antes de qualquer coisa, você jogou já o Metal Gear Survive? Eu joguei a demo que a Konami disponibilizou antes e eu vi o jogo na real. E eu achei bem genérico. Sério, você curtiu alguma coisa dele? Você acha que ele é um Metal Gear? Ele não é um Metal Gear, na minha opinião, mas ele é um jogo, eu acho que é divertido porque a Fox Engine, que o Kojima criou antes de sair da Konami, que, enfim, aconteceram vários problemas relativos a Metal Gear 5, ele deixou um motor gráfico e um motor de gameplay muito interessante pra saga. Mas não é Metal Gear, parece um jogo genérico de zumbi, né? Aliás, é importante a gente falar do que é um pouco Metal Gear Survive, né? Uhum. E o Metal Gear Survive, ele começa a partir do fim do Ground Zeroes, olha só. Uhum. Os jogadores assumem o papel de um soldado que ajudou o Big Boss a escapar quando a Mother Base foi destruída, depois de conseguir escapar de um misterioso buraco de minhoca. Olha as coisas inventadas, loucas aí, tá vendo? O Kojima saiu, mas o jogo não saiu do Kojima, olha só que coisa. Uhum, mas eu acho que a invencionista da Konami é meio zoada, mas tudo bem. É, né? O jogador acorda 6 meses depois em uma organização de pesquisa secreta do governo norte-americano para ser enviado em uma missão através do mesmo buraco de minhoca do qual conseguiu fugir. Para sobreviver a esse mundo hostil, os jogadores precisarão travar batalhas com criaturas mortais e também explorar o ambiente em busca de alimento, água e outros recursos para continuarem vivos, Pedro. Resident Evil, basicamente. É, com zumbis, né? É, com zumbis. É tipo Umbrella Corps, né? Que é aquele último Resident Evil que saiu de tiroteio, de shooter. Uhum. Só que em terceira pessoa. Nada novo no front. Genericão. Ou seja, nada realmente muito interessante. Nosso produtor Gabriel deu uma balançada na cabeça. Deu uma balançada porque eu sou muito fã de Metal Gear. Eu também. E assim como o Pedro, também só joguei a demo. Não cheguei a jogar o jogo em si. E eu sou apaixonado pelo Metal Gear 5. E eu não sei se dá pra esperar alguma coisa desse Survive. Eu imaginei que seria uma coisa assim, tipo, todo mundo jogar online num mundo aberto. Não, a ideia é meio essa ainda. Então, mas tá caminhando pra isso? Tá, não, na verdade você vai ter que brigar na internet, pelo que eu entendi, pelos bônus e por tudo o que o jogador pode ter como conquista de player. Mas não sai disso, é o que a Monique falou, é a mesmice, né, Monique? E outra também, eu acho que vai flopar, porque os fãs mesmo de Metal Gear não vão curtir a proposta, eu acho. Uhum. Então, eu acho que você não vai encontrar jogador pra jogar online, esse é o grande problema, né? Exatamente, ele tem uma campanha meio meh, mas enfim, existe também dentro do game, pra você ir se acostumando. Ele tem algumas diferenças de gameplay em relação ao Phantom Pain, que é o último jogo canônico da série. Mas é isso, gente. E tá disponível a $39 no preço oficial, $250 no Brasil. Ah, que justo! Meu Deus! Essa delícia de país que vivemos. Não, e vamos venhamos e convenhamos, né? É meio caro pra um Metal Gear Survive. É caro demais, eu diria. Acorda, Konami, por favor, né? Saiba dar preço pras suas coisas, por favor. É, faz uma coisa proporcional, pelo menos. Monique, o que vai acontecer? A Bandai Namco tá fazendo mais um Sword Art Online. Esse jogo vai estar disponível? Como é que vai funcionar? Então, Pedro, eu nunca joguei Sword Art Online. Uhum. Eu não sou o público-alvo. Mas a Bandai Namco anuncia que os jogadores que já garantiram a pré-venda de Sword Art Online, uhum, Fatal Bullet para PC via Steam, vão receber gratuitamente uma cópia digital do Hollow Fragment em 23 de março de 2018. Exatamente. É uma espécie, na verdade, de expansão mesmo do Fatal Bullet, que é um dos lançamentos da Bandai Namco neste começo de ano, junto com Dragon Ball FighterZ, junto com diversos jogos. A Bandai sempre tem um calendário de lançamentos muito grande todo ano. Pra quem não sabe, eles estão responsáveis por Naruto, estão responsáveis por muitos jogos, às vezes, que saem pra mobile, pra diversos outros formatos, e muita gente não tá inteirada. Pra quem não conhece Sword Art Online,
Online, a gente comenta muito no Anime Station, é um anime que trata, na verdade, de jovens que mergulham na realidade virtual, como se fosse num videogame real, e eles têm que disputar como se fosse um reality show de sobrevivência. E é um pouco disso que se trata o próprio jogo. No Hollow Fragment, os jogadores assumirão o papel do personagem principal, Kirito, e deverão enfrentar diversos níveis de Ancrard se quiserem escapar do mundo virtual com vida. Muito legal, né? Tá tocando o Sword Art? Sobe o som, Gabriel. Não tem jeito, música de anime pega muito bem na Rádio Geek, né, gente? Temos aqui também uma novidade super bacana. O diretor de Overwatch enalteceu a comunidade brasileira num novo vídeo. Quer comentar um pouquinho, Monique? É uma notícia curta. Sim, com certeza, Pedro. Primeiro que assim, antes de qualquer coisa, né? Overwatch faz muito sucesso aqui, mas não é só Overwatch que faz muito sucesso. Muita empresa tá enaltecendo o fã brasileiro. Uhum, exatamente. É uma coisa meio de cultuar a comunidade, né, Monique? Com certeza. A comunidade brasileira, infelizmente, a gente não tem o devido, digamos assim, alcance, né? Uhum. De preços e tudo mais aí. Acho que por questões políticas mesmo, essa parte de tributos e tal, uhum. A gente acaba afastando muita gente dos games. Mas mesmo assim, não é suficiente para afastar. Olha só quanta gente que joga Overwatch. E ele não é um jogo de graça, uhum. Que nem tem tantos jogos. Tem o próprio Paladins, que é equivalente a ele. E o Overwatch é muito mais jogado, sendo que o Paladins é de graça. Uhum. Então, ainda assim, o pessoal gasta com o Overwatch, né? Uhum, exatamente. Então, o jogo foi elogiado, na verdade, pelo Jeff Kaplan, que é o diretor responsável pelo game, que, enfim, é de tiro e totalmente online, voltado aí para as disputas. Ele falou, ele agradeceu o desenvolvimento dessa comunidade brasileira e todas as atividades que beneficiam o meio ambiente. O vídeo está disponível na íntegra lá no Drops de Jogos. E pra quem não sabe, Overwatch conta globalmente com 30 milhões de jogadores. Ou seja, é um sucesso absoluto. Foi eleito o melhor jogo de 2016 em diversas categorias e conquistou premiações em 2017. Sobe o som, Gabriel. Cara, muita coisa. Monique. Oi. A gente já vai entrar na principal pauta de hoje. Vamos fazer primeiro um break aqui musical com mais Far Cry. E aí entramos com a Júlia Rene, que é a nossa entrevistada de hoje. E você vai falar do seu caos e de todos os problemas que a gente anda enfrentando no meio gamer, certo? Beleza. Fechou. Então, gente, você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. E prestem atenção nas minas nesse programa. Voltamos de um intervalo musical aqui com a trilha sonora de Blood Dragon Far Cry 3. Ouvimos Death of Cyborg, Resurrection e Warzone. Nós estamos na linha com a Júlia Rene, tudo bem? Oi, tudo bom? Tudo bom, Júlia, como é que você tá? Tô ótima, obrigada. E você tá bem? Tô tranquilo. A gente tá fazendo um negócio meio Manhattan Connection hoje. Você tá com a gente por celular aqui de São Paulo. E a Monique Alves está diretamente de Curitiba, não é, Monique? É isso aí, a Rádio Geek aumentando as fronteiras, olha só, unindo todas as, unindo mundos. As pessoas. Eu acho que quando eu for, porque vai ter cobertura da E3 esse ano de novo, acho que vai rolar eu diretamente de Los Angeles pra cá. Nossa, olha, temos tecnologia pra isso, né? Temos tecnologia pra isso e a produção provavelmente vai me matar pela conta telefônica no final do mês. O Gabriel fala que não, mas o Gabriel é só um subordinado, né, Gabriel? Eu só cumpro ordens. Gente, eu acho que seria prudente, vocês que são meninas que sabem o que passam na pele a respeito disso. A Júlia eu conheci por conta de uma matéria da Patrícia Gnipper. Pra quem não sabe, a Patrícia é editora do Canaltech. E ela fez uma matéria de assédio super abrangente, entrevistando várias pessoas. E a Júlia é uma das personagens. E a Monique passou por um episódio essa semana que foi extremamente desagradável. E aí eu queria que uma de vocês começasse. Talvez a Monique por ser âncora, né, Monique?
Então, eu vou contar um pouco do que aconteceu comigo. Essa semana passada foi muito tensa, porque parece que juntou assim, vamos fazer mimimi, sabe? Vamos irritar a Monique nas redes sociais, né? Exato, exato. E o pior é que no fim de semana começaram a querer irritar de novo. Aí eu já cortei as asas, entendeu? Uhum. Mas foi complicado. Assim, eu preciso entrar no mérito primeiro de que a comunidade de Resident Evil, que é a comunidade da qual eu faço parte, a brasileira, né? Porque eu não posso falar das outras comunidades como são, mas deve ser a mesma coisa. Infelizmente, se mostra muito machista. Né? Uhum. Assim, não só machista, como preconceituosa também. Certo. Primeira coisa que me irritou, eu postei uma foto do Luan Santana com uma camiseta de Resident Evil. Uhum. E virou um tribunal, Pedro, de tipo, ah não, ele não pode ser fã, porque por causa do tipo de música que ele faz, eu quero ver o Sepultura com uma camiseta de Resident Evil. Comentários como esse. Uhum. Aí passou, né, tudo isso passou, na mesma semana eu fui ver os dados, né, os nossos insights do nosso grupo, que agora o Facebook dá essa ferramenta pra gente. Obrigado, Face. Graças a Deus, graças a Mark Zuckerberg, muito obrigada. Mas às vezes eu não queria que tivesse aparecido isso na minha frente, porque eu vi lá que a maioria das pessoas que estão no grupo, 87%, são homens, uhum, e o restante são mulheres. Uhum. E aí eu fui comentar e falei, olha gente, vamos chamar as meninas que vocês conhecem para que elas entrem no grupo, uhum, né? Aconteceram duas coisas, Pedro. Um dos comentários foi, ah, mas é que mulher não gosta de jogo de videogame. O negócio de mulher é o WhatsApp e joguinho de celular. E o pior... Aí o pior veio, logo em seguida da mesma pessoa, uhum, sendo que ele tá num grupo moderado por uma pessoa do sexo feminino, que trabalha nisso sozinha, que faz isso sozinha ainda. Uhum. Ele veio dizer que as meninas que jogam, as que realmente jogam, na verdade elas não gostam. O que elas querem é ser bajuladas por escravocetas. Ai. E aí? Você baniu agora o cara? É a pergunta que eu te faço. Eu não bani o cara. Depois ele acabou se perdendo, eu apaguei o post, né? Porque tava dando muita polêmica. Uhum. E aí eu deletei e eu não sei quem foi, eu já não lembro mais quem foi. Uhum. Mas de qualquer forma, é a opinião dele, uhum, né? Se eu for banir, eu vou, sei lá, talvez seja meio durona, não sei. Uhum. Mas eu acho que ele tinha que se conscientizar de que ele tava num grupo que é moderado por uma mulher e que faz isso sozinha há anos, entendeu? Uhum. Você chegou a pensar em... Ah, peraí, acho que a Júlia tá falando. Gabriel, você consegue aumentar o volume dela? Aumenta aí, por favor. Fala, Júlia. Não, é que não é nenhuma questão de que é moderado por uma mulher, mas é uma questão de respeito geral, né? Uhum. Mesmo se fosse por homem, ele não poderia estar falando isso. É, exatamente. Não, mas assim, quem cria todos os posts lá do grupo, porque o grupo não é aberto pra todo mundo abrir posts, porque senão ia virar uma bagunça. Ele é mais pra divulgar o meu trabalho lá. Mas eu abro vários posts sobre cosplay, sobre enquetes que eu faço com o pessoal, faço entrevistas e peço pro pessoal mandar perguntas, enfim, né? E eu cuido disso sozinha, né? Então ele tinha que pensar, poxa, eu tô falando isso num lugar... Onde uma mulher que cuida, tipo, sabe, não faz muito sentido. A coerência dele foi, né? É nula, diria. Mas esse episódio de agora, Monique, eu acho que acredito que deu dor de cabeça pra você, porque envolve a sua própria comunidade, mas você já passou por outros episódios constrangedores, né? Já. Quando eu era mais nova, por exemplo, eu não ia em locadora, eu pedia pro meu irmão ir. Uhum. Porque quando eu entrava numa locadora, todos os olhares, né, já vinham pra cima de mim. Como quem diz, o que você está fazendo aqui? Aqui não é ambiente pra você. Uhum. É muito tenso isso. Já fui chamada de lésbica, uhum, né, por gostar de videogame. Já, quando não sabiam que era uma mulher que cuidava do site, chamavam de mano, sabe? Uhum. Já é automaticamente homem, sabe? E até hoje, eu participo de algumas lives, às vezes, e eu uso o nome de Resident Evil Database, né? Uhum. E aí os comentários são do tipo, valeu, mano. Por exemplo, eu comento alguma coisa, ah, boa noite, mano, não sei o quê. Porque as pessoas não pensam que Resident Evil pode ser
uma mulher que está ali. Só que se soubesse que a fanbase de Resident Evil é enorme, não falariam isso. Uhum. Isso é verdade. É, Júlia, você quer comentar um pouco sobre o que você passou nessa comunidade? Como é que é o seu trabalho como streamer hoje? É, eu sei que você também discotecou em festas temáticas voltadas para games, né? Certo? Sim, sim. É que eu sempre me envolvi com todo tipo de jogos e eventos relacionados a jogos. Uhum. E aí faz um ano que eu tô fazendo live na Twitch. Uhum. E, bom, como a gente sabe, o mundo do... Não é nem o mundo dos jogos, né? A sociedade é machista O machismo nos jogos é só um reflexo da sociedade, né? Uhum. E como eles estão atrás do monitor, eles sentem mais a vontade de falar coisas, né? Enfim. Uhum. E aconteceu uma coisa muito peculiar alguns meses atrás, que eu tava fazendo uma live, eu tava jogando LOL, League of Legends, uhum. E do nada meio que apareceram várias pessoas. O número de viewers, assim, duplicou de um segundo, de um minuto pro outro. Uhum. E aí começaram a... Porque não sei se as pessoas sabem, mas na Twitch tem o chat simultâneo, né? Tem o chat ao vivo, assim, você vai jogando e conversando com as pessoas. Isso. Aqui na Geek a gente tem o chat também do YouTube, a gente também... Às vezes entram uns malucos lá. E aí entraram mais ou menos umas... 80 pessoas? Em volta de 40, 80 pessoas. Uhum. E todos, assim... Eles estavam organizados, fazendo comentários machistas, agressivos, violentos, enfim, todo tipo de comentário que a gente já sabe qual que tipo de comentários são, né? E aí eu fiquei meio, tipo, o que tá acontecendo, né? Tipo, liberaram a creche? O que tá acontecendo aqui? Aí eu fui dar uma pesquisada, porque eles estavam se chamando de anões. Eles falaram, a gente é uma organização, a gente se chama de anões. Aí eu fui pesquisar pra saber o que eram esses anões, junto com outros amigos. E aí a gente descobriu que eles realmente se organizam no 4chan. Uhum. E eles, nesse momento, eles estavam escolhendo streamers, mulheres e travestis. Uhum. Pra que eles entravam todos juntos em grupo com o intuito de provocar a pessoa, de xingar, de fazer comentários violentos e machistas. Uhum. E aí eu descobri esse portal deles onde eles se organizam. E aí eu falei, bom, eu não vou deixar essa história morrer, não. Uhum. Tanto que eu entrei e saiu aquela matéria. Uhum. Onde eu passei todos os prints e tal. E quando eles descobriram que eu descobri o portal deles, né? A página onde estavam se organizando, a página foi na hora deletada. Só que eu salvei uns prints e tal. Uhum. E no caso você teve dados privados seus usados por eles. Eu sofri um ataque semelhante quando fui abordar inclusive um documentário da USP sobre machismo no meio nerd. E chegaram a fazer um ataque DDoS ao meu site. Chegaram a fazer algo no naipe com você? Não, isso não fizeram comigo. Uhum. Eu sei que fizeram com a Paty, né? Isso, chegaram a mandar encomenda pra ela, ela me falou. Mas comigo não fizeram. Eu achei até estranho, porque assim, na própria matéria que a Paty escreveu, eu tava escrito lá que eu fui atrás da matéria. Porque eu realmente não queria deixar isso quieto, sabe? Uhum. Eu acho que se eu ficasse quieta, eu queria causar alguma coisa, sabe? Uhum. Mostrar um pouco como isso é ridículo, sabe? Sim. E eu achei estranho que eles foram atrás dela e não atrás de mim. Uhum. Sabe? Eles têm uma coisa. Teve um tempo atrás que eu, inclusive, tava fazendo uma denúncia a respeito. Me passaram a história, na verdade, que um rapaz estaria fazendo comentários racistas dentro da Unicarioca, lá no Rio. Uhum. E eu tava. Tudo levava a crer que era esse cara. Aí eu fiz uma. Eu falei, pô, mas tem um boi na linha nessa matéria. Aí eu acabei descobrindo não o 4chan, mas um outro canal anônimo. O pessoal tinha forjado os dados do cara pra parecer que ele era dono do site racista. Nossa. E aí eu fui falar com o cara, ele falou, eu sou programador de sistemas, eu já fui na delegacia prestar esclarecimentos, os caras estão usando meus dados pra dizer que eu sou racista na internet, mas não é verdade. E a matéria se transformou numa outra coisa. E eu percebi que eles punem muito na imprensa, aos produtores de conteúdo, porque eles realmente enxergam como propagadores de narrativas mesmo, né? Sim. Então eu acho que foi esse tipo de procedimento que eles tiveram com a Paty. Eles falaram, não adianta eu ir atrás de uma fonte dela, porque a fonte dela deu um depoimento. Eu vou tentar penalizar ela pra ela não fazer mais matéria sobre isso. Entendi. Eu queria perguntar, o que a Twitch fez a respeito disso? Ou se simplesmente o negócio morreu?
Olha, eu não entrei em contato com a Twitch. As ferramentas que a gente tem na Twitch é banir o usuário. Só que o problema é que a Twitch pode... O usuário pode fazer outra conta e tá lá de novo. Isso, assim, em qualquer rede social, né? Então, acho que... Eu não sei o que a Twitch poderia fazer a respeito disso, sabe? Entendi. Sim. Assim, claro que algo poderia ser feito, algo deve ser feito, mas não sei exatamente o quê. Tanto que eu nem entrei em contato com a Twitch. Essa semana eu recebi um e-mail da Twitch falando sobre os termos de uso deles, né? E inclusive esse tipo de coisa, comentários machistas, coisas de tipo, independente de religião, de cor, desse gênero e tudo mais. E eles estão pegando pesado com isso. Então, de repente, seria uma forma de você se proteger, né? Você que costuma... Não sei se já aconteceu outras vezes com você também, se acontece sempre, porque eu também sou streamer. E assim, comigo acontece às vezes de entrar um ou outro falando, lugar de mulher na cozinha. Ou então, você não sabe jogar nada porque você é mulher. Você tá jogando porque você quer chamar atenção. Então, eu sei que o YouTube eu não ia conseguir nada, mas de repente com a Twitch, você talvez conseguisse... alguma coisa, uma proteção a mais, né? Uma ferramenta que desse para banir por IP, alguma coisa assim. Acho que poderia ser interessante. Mas eu poderia falar com eles. Você é um streamer grande lá? Eu tô com 18 mil seguidores. Grande, no Twitch é grande. E tem outros fatos também, né, Júlia? No caso, você fala na matéria da Paty mesmo que você sofre muito ataque porque você fez ensaios sensuais, enfim, teve exposição na mídia e o pessoal não consegue. Tem muitos homens que não têm uma abordagem normal com você, né? Porque é engraçado, assim. Às vezes as pessoas acham que pelo fato de você ter feito um ensaio sensual, você não sei, você tá ovulando e você quer dar pra todo mundo, sabe? Eles não conseguem entender que é um trabalho, que é uma forma de expressão artística. Que, sabe, as pessoas elas adoram distorcer. Exatamente. Não, e outra também, não é porque ela fez um ensaio sensual que isso diz que ela não sabe jogar nada. É uma profissão como qualquer outra, né? Tipo, nossa, fez um ensaio sensual, perdeu totalmente as habilidades de jogar videogame. Não, gente, é uma exposição na mídia como qualquer outra. E inclusive, eu acho que se a gente tá caminhando pra um mundo com menos machismo, quanto mais você estigmatizar esse tipo de coisa, pior, mais retrocessos teremos, não é mesmo? Não, e isso entra inclusive naquela discussão do Luan Santana, que eu citei rapidinho, né? As pessoas querem fazer um tribunal pra decidir quem pode e quem não pode jogar videogame. Exatamente. E se elas soubessem que o Luan Santana é fã de GTA, por exemplo, que fez cosplay de Assassin's Creed, será que elas vão ter um infarto? Posta no grupo, Monique. Deus me livre, o assunto morreu, eu bloqueei lá o post, não dá mais pra comentar. Né, mas sabe, eu acho que isso tudo é um problema muito generalizado de todas as pessoas. Todos se sentem no direito de julgar o outro por alguma coisa e criar um estereótipo atrás disso, sabe? Tipo, o Luan Santana toca estilo de música, então ele não joga videogame, como assim? Tal menina fez ensaio sensual, então ela não joga videogame. Sabe, parece que eles querem criar um mundinho perfeitinho do videogame, sabe? É um tribunal pra decidir quem mundinho, pode e quem não pode. O mundinho perfeito do cara mimado que fica trancado no quarto e que pede comida pra mamãe. E que quer uma namorada dos sonhos que faça e todos. Que seja gamer. Gamer que satisfaça o sexualmente em todos os seus aspectos e que ele não tenha que se esforçar. Mas que também ela não pode ser melhor que ele no jogo, né? Porque exatamente. Senão, meu Deus, calma. Nossa, venceu não, ele. Calma. O cara vai morrer sem namorada, gente, por favor. Mas né? A mãe, não, acaba virando aquele tipo de coisa, gente. Ninguém quer aqui propagar o preconceito contra o nerd, mas o cara, ele acaba se isolando, porque ele não entendeu que o mundo mudou, né?
É, o que me dá esperanças, Pedro, é que não é todo mundo que é assim, sabe? Claro. Felizmente, muita gente tava defendendo as meninas, falando esse tipo de coisa. Ah, depois você não sabe por que você não arruma uma namorada. Ou não, o mundo é pra todo mundo, deixa todo mundo, quanto mais fãs, melhor e tudo mais. Então, assim, ainda tem salvação, ainda tem esperança. Uhum. Sim, eu fico muito feliz com o meu público na Twitch, porque assim, eu falo abertamente sobre tudo no, nas minhas streams. E eu comecei a mostrar esse lado, sabe, do como a mulher vive não socialmente, tipo, seja no jogo, seja em ensaios, em tudo que for. Uhum. E aí o meu público começou a entender, eles meio que me defendem também, sabe. Às vezes chega um cara e faz um comentário machista, ele já começou a falar, oh, e aí, idiota, você tá fazendo, mano, sabe. Uhum. Então, sim, sim. Eu tô criando um público muito legal, assim. Uhum. Nisso isso eu fico feliz. Isso é bom. Eu fiquei muito feliz nessa discussão de vocês, porque não tava na pauta, foi a Monique que sugeriu. Eu fiz a pergunta só procurando uma pessoa pra ser entrevistada. Infelizmente a Júlia não pôde vir no estúdio. Perdeu as action figures da gente aqui, o estúdio é super legal. Ai, desculpa. Não tem problema, imagina. Mas eu fiquei muito feliz porque vocês estão falando e eu não tô aqui sendo chato de… Só tô controlando o tempo de vocês pra gente não estourar aqui. Pedro, mesmo que você entre na discussão, é importante também a gente ter a visão de um homem sobre tudo isso. Mas eu acho fundamental que vocês guiem a discussão pra não virar aquela coisa, sabe? O cara tá querendo falar de um tema aqui. Mansplaining, né? Não, mas nesse caso… Não entra, não. Uhum. Mas eu acho muito bom que vocês falem sobre isso, porque, enfim, vocês são pessoas que viveram essas experiências. A Monique é dona da maior comunidade de Resident Evil, deve ter passado poucas e boas pra provar o quão competente ela é no trabalho dela. E mesmo assim, tem gente que, você sabe, Monique, que duvida até hoje. E isso tem que mudar. Eu acho que eu acho importante vocês estarem falando aqui hoje sobre isso. Com certeza. E aí fica o silêncio na linha e ninguém fala nada. Não, assim, muito obrigada também pela oportunidade da gente conversar sobre isso, que eu acho que é assim que a gente consegue ir melhorando aos poucos, sabe? É não deixar isso virar um tabu. É claro. Conversar e falar, e cada um falando sua opinião e tal. Uhum. É muito importante mesmo. Vocês querem falar mais algumas coisas? Acho que seria legal a Júlia falar um pouco do… Fazer o momento jabá dela. Falar dos canais, falar o que ela joga. Acho legal. Eu quero conhecer o canal dela. Assim. E aí, gente, tudo bom? Me segue nas redes sociais. Mas, bom, meu canal na Twitch é Gil, H-E-N-N-E. É Gil Renner. E, na verdade, todas as redes sociais são essa mesma. G-I-U-H-E-N-N-E. Uhum. Eu vou procurar lá depois o canal da Júlia, vou assistir. Eu acabei de assinar no Facebook também agora. Você foi super recomendada pela minha namorada, a Michelle, que falou que você também discoteca. Sim, eu sou DJ também. Que legal. É verdade, eu sou DJ. Eu toco bastante na Augusta, assim. Uhum, legal. E eu vou tocar também esse final de semana no Bar Avareza, se vocês quiserem, vocês estão convidados. Opa, obrigado! Temos aí uma baladinha no final de semana. Olha só! Brigadão, Júlia. Acho que você tá ocupada, que você vai ter daqui a 4 minutos um stream. Eu vou começar daqui a pouco a live, gente. Então, galera, segue ela lá no Twitch. Obrigada, Gil. Imagina, obrigada a vocês. Um beijo, tchau, tchau. Valeu. Um beijo, tchau, tchau, gente. Obrigada. Tivemos aí a Júlia Rene diretamente aqui nas nossas transmissões no News Games. Gostou, Monique? Curti muito. Eu acho que esse tipo de discussão a gente tem que fazer periodicamente, viu, Pedro? Uhum. É uma reflexão, se não for diária, pelo menos de vez em quando a gente pensar um pouco, escutar esses tipos de casos para ver se a gente se conscientiza. Uhum. Inclusive eu recebi um convite essa semana, que pena que você tá em Curitiba, eu acho que não vai rolar, porque teria que ser pessoalmente. O pessoal lá do Digiclube, que é o site de tecnologia que eu toco no Brasil 247, eles querem fazer uma discussão lá no estúdio deles. Então essa pauta vai crescer, vamos ter mais programas aqui, até por própria sugestão da Monique, porque eu acho que é um tema, não só que dá audiência, mas eu acho que é importante as pessoas discutirem e saberem o que que tá rolando, o que que pode ser mudado. Vamos mudar, gente. Respeita as mina. Respeita as mina, cara. Sobe o som, Gabriel. Só mais uma notícia aqui. Vou falar muito rapidamente. Uma notícia não, duas. Isso, são duas ainda. São duas ainda. Eu achei que já tinha acabado. Tem um clássico vindo aí, né, Monique?
Posso ler essa? Lê, por favor. Gente, coisas fofinhas vindo por aí. Olha lá. Pac-Man e Sonic juntam forças pela primeira vez em dispositivos móveis. Olha que coisa fofa. E vem da Bandai, de novo da Bandai. Olha só, a Bandai tá on fire, hein? Tá on fire, é o que eu falei. Os caras lançam produto no atacado. Com certeza. Deixa eu ler aqui, então. A Bandai Namco e a Sega Networks anunciam que os lendários heróis dos videogames Pac-Man e Sonic the Hedgehog... Eu adoro falar esse nome, Hedgehog. farão aparições especiais num crossover entre seus respectivos jogos, como Pac-Man e Miss Pac-Man participando de Sonic Dash, enquanto o ouriço mais querido dos games acelera em Pac-Man para iOS e Android. Uma aspa celebrar... só, Miss Pac-Man foi um dos jogos inovadores em trazer uma protagonista feminina para os jogos. Não foi o primeiro, mas é um dos inovadores. Trouxe. Tem a versão de lacinho, né? É bom a gente jogar com a versão de lacinho, né? Sim. Por exemplo, eu gostava quando eu era criança, eu só jogava com as meninas, olha só. Olha aí. Você jogava com a Diddy Kong no Diddy Kong Racing? Sim. Aí. Chun-Li. Só jogava de Chun-Li, só jogava de Sônia. Aí sim. Conta mais novidades desse jogo, Monique. Bom, pra celebrar o 5º aniversário de Sonic Dash. Ambos aplicativos contarão com a presença desses visitantes com personagens jogáveis em conjunto com um conteúdo desbloqueável totalmente novo. Este evento de crossover promocional acontecerá, fiquem ligados, no período de 20 de fevereiro a 20 de março. Ou seja, já começou. Tanto no Sonic Dash quanto no Pac-Man. Já começou. É então isso, corre. Para baixar, visite a loja Google Play para Android ou App Store para iOS. Para fazer download do Sonic Dash, visite também as mesmas lojas. Tem uma história aí em cima desse jogo, né? Que é o Dr. Eggman, que é o maior inimigo do Sonic, está aprontando novamente. Ele ficou ressentido por ser deixado de fora da festa do 5º aniversário do Sonic Dash. Esse maléfico vilão conspira com Bash, o fantasma, para conseguir uma vingança em Sonic Dash. Ao ver o seu amigo em perigo, Pac-Man e Mrs. Pac-Man decidem entrar no jogo para ajudá-lo. Como a situação já não fosse caótica o suficiente, o Dr. Eggman sequestrou os animais amigos de Sonic. E agora o ouriço, o porco-espinho mais rápido do mundo, precisa encarar labirintos de Pac-Man para resgatá-los. Muito mais legal, né, Monique? Muito legal. Agora eu me pergunto, e cadê o Mario nessa história também? Tá. Porque o Mario também só não podia faltar. Tá faltando só. É, os pais fundadores dos games, quase, né? Sim, com certeza. Clássicos, né? Clássicos aí, todos juntos. Enfim, tem uma história muito legal. Vai ter aí também a música Green Hill Zone vai estar presente nesse jogo, em labirintos totalmente refeitos e estilizados para esse game. Acho que seria legal pro Gabriel levantar um pouquinho a música, só bem. Classiqueira vai começar no dia 20, começou no dia 20 de fevereiro, vai até a terça no dia 20 de março. Conteúdo gratuito para quem quiser curtir nos dispositivos móveis. Você vai jogar, Monique? Então, eu não sei, porque eu não joguei ainda o Sonic Dash, né? Não disseram, não falaram muito bem dele. Eu joguei o Sonic Mania um pouquinho. É muito legal, né? Muito bom. Muito bom. Ele rola uma remodelagem dos ambientes clássicos, né? Eu acho que deviam fazer Sonic só assim. Não fica inventando. 3D, não sei o quê. Nunca deu certo isso. Apesar aí de que eu amo Sonic Adventure 2. Nossa, específico. Por que você gosta desse? Eu não gosto muito do 1, mas eu gosto muito do 2. Eu não sei o que é, mas ele me pegou. Eu amo aquela fase de São Francisco. Acho que foi ela que me pescou de cara, assim. Entendi. Meu, mas é engraçado. Deve ser daqueles jogos que entram na lista, tipo, todo mundo odeia, mas eu gosto, né? É verdade. É isso aí, gente. Vamos agora pra última notícia relacionada a Pro Evolution Soccer. Mas acho que eu vou falar de mais alguma coisinha que tá surgindo aqui. Vamos ver. Acho que temos tempo? Temos tempo, Gabriel? Temos então, sobe a musiquinha. E olha aí, Monique.
Konami não vive só de Metal Gear Survive. Ah, não. Ela vive, na verdade, de outro jogo, né? De um jogo de bola. O único, né? O único. Que agora acabou Silent Hill. Acabou Metal Gear. Acabou Castlevania. E o Só vai sobrar o jogo de futebol, né? E o jogo de futebol que ainda não bate FIFA da Electronic Arts, mas tudo bem. Konami vai realizar o World Tour 2018, a PES League, em Buenos Aires, na capital da Argentina. O campeonato foi anunciado aí nessa capital a partir do dia 31 de março deste ano. O America's Round reunirá os 20 melhores jogadores mundiais de PES para competir por prêmios e por uma oportunidade de estar na final mundial da PES League, que é esse campeonato muito alardeado. Eu tive na conferência da Konami na E3 e desde o começo eles falaram que o foco do jogo deste ano seria realmente no competitivo online, no fortalecimento da comunidade profissional de jogadores. Eles estão inclusive trazendo o Gui Fera, que é o campeão brasileiro, em todos os eventos que eles podem. Estão trazendo reformulações de jogadores brasileiros para dentro do jogo, que conta com as licenças do Brasileirão, ou seja, vocês vão poder conferir o Dr. Sócrates, que já é falecido. O Zico apareceu num treino da Konami para promover o player, e nós trouxemos o áudio exclusivo do Zico aqui no News Games. A galera nos programas antigos, consultem o arquivo, vocês vão poder ouvir eu fazendo uma pergunta pro Zico. E que música que tá tocando, Gabriel? Boa. Pois é, gente, clássicos do futebol. O America's Round incluirá os 8 melhores competidores no modo de único jogador, que se classificarem automaticamente para depois competirem contra o Asia Round, etapa da Ásia, que é o torneio da primeira temporada também que rola por lá, que foi concluída no dia 14 de janeiro em Tóquio. A Konami vai realizar a final regional das Américas, oferecendo aos jogadores uma oportunidade de classificação. E todo mundo vai poder concorrer aí em prêmios em dinheiro e incentivos para continuarem jogando profissionalmente. A Capcom podia fazer isso com Resident, né, Monique? É, a Capcom tentou fazer alguma coisa com o esporte, relacionada com o esporte, Pedro, com o Umbrella Corps. Ah, né? É? Mas eu não sei dessa história, explica. Não, então, o Umbrella Corps seria meio que um competitivo de Resident Evil, né? Ele seria um online, multiplayer e tudo mais. Mas acabou não dando certo, né? A galera não comprou a ideia. É a mesma coisa do Metal Gear Survive. Uhum. É um jogo que já faz mais sucesso com história, né? É, Resident Evil, o foco sempre foi a história. Os personagens, né, que são tão icônicos e tudo mais. O Umbrella Corps, ele não trazia nenhum dos personagens icônicos, nem nada. Tipo, é um personagem aleatório, como qualquer outro ali. É um soldado normal, como qualquer outro. Então, não teve aquele apelo, sabe? Faltou, e os fãs sentem isso, né? Não tem jeito. Com certeza. Pois é. Tem mais uma novidade aqui relacionada à Capcom. Parece que o Marvel vs. Capcom Infinity passa a fazer parte da Xbox Play Anywhere. É uma novidade que apareceu hoje. No noticiário atual, e vai entrar na Microsoft Store por $39 e naquele preço absurdo no Brasil, que tá joguinhos aí em lançamento por R$250. Na que Xbox, também é caro pro Infinity, né? É caro mesmo. A Xbox Play Anywhere, os jogadores compram um game que podem jogar no mesmo computador Windows 10 com possibilidade de jogar no Xbox One. Você não gostou muito de Marvel vs. Capcom Infinity, né? Eu achei ele meio estranho, eles não puliram muito bem o jogo, né? Ele não tá caprichado, sabe? Eles tiveram um budget bem pequeno pra fazer esse jogo, né, Pedro? Então, complicado. Pois é, gente, estamos chegando aqui no final do News Games. Queria agradecer a presença da Monique Alves, diretamente de Curitiba. Fez uma participação brilhante hoje, Mones.
Valeu, é nóis, até a próxima edição. Vamos falar de temas polêmicos, sim. Vamos falar muito das minas, porque as minas são importantes nos games, sim. E vocês... Vai ter mina, sim. Vai ter mina todo o programa. E a gente vai ter agora o Blood Dragon Team Reprise nesse finalzinho aqui de programa, trilha sonora de Far Cry 3 Blood Dragon. Você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem.